Olá pessoal, aqui é o Tony da Auto Checkup, oficina com o diagnóstico correto. Está com o Anderson aqui, hoje conheceu pelo Google. Fala aí a sua experiência aqui. Conheci através do YouTube, né? Minha primeira vez. Fiquei sabendo da Ruige Car, que é um equipamento muito bom no mercado. Através da máquina nós descobrimos o barulho da haste do amortecedor, né? Fox 2015 aqui. E somente aqui que descobriu o barulho do carro. Outras mecânicas não descobriram. E aqui no caso. O que é mais legal para o Anderson, porque quando ele chegou é o seguinte, ele quer consertar um carro, não quer jogar dinheiro fora. E o que mais legal disso aqui que ele vai fazer, apesar da peça ser nova, às vezes vem com defeito. O mais difícil é a gente constatar, também faço esse tipo de manutenção, o mais difícil é constatar qual é a peça, e às vezes a gente nunca acredita que a peça nova venha com defeito. Nós fizemos aqui um vídeo, ele está levando para o cliente, com o mecânico dele de confiança, que é gente boa também, para fazer a substituição da peça. Só que é bom para o mecânico dele, para ele, e evita ficar gastando dinheiro de bobeira. Então pessoal, o Anderson, prazer por conhecer. Muito boa a mecânica, recomendo para todos. Obrigado.